Boa tarde, pessoal. Hoje eu tô aqui com outra máquina. Tô com a máquina da Electrolux, 15 kg, Essential Care, e desse modelo LS15. E o defeito dessa máquina é o seguinte: a cliente me informou que na hora que ela vai centrifugar, ela tá fazendo um barulho muito forte. Eu não soube me explicar o que é realmente, mas tá fazendo um barulho muito forte. Eu vou estar deitando ela aqui e vou estar analisando embaixo se tem alguma coisa agarrada ou alguma coisa no batedor. E daqui a pouco eu vou estar voltando aqui e mostro. Pessoal, que eu deitei a máquina para baixo aqui, ó. E na hora que eu fui girar o agitador mais o bojo, ela começou a fazer um barulho. Isso aqui tava lá dentro, ó. Entrou dentro do agitador. Agora eu vou estar colocando ela aqui para bater. Depois vou estar colocando ela para centrifugar, para mim ver se esse barulho sumiu, para saber se era só essas pecinhas que tava lá dentro que tava fazendo esse barulho. Aqui eu já coloquei ela para encher, ela já encheu, já chegou do nível. Eu vou estar colocando ela para bater, para mim saber se na hora de bater também ela está fazendo algum barulho. Nesse caso aqui, a parte de bater tá tudo ok, o agitador tá girando, então tá tudo ok. Agora eu vou estar passando ela para centrifugar, para mim ver se ela está centrifugando, se realmente ela parou o barulho, se o barulho era realmente aquelas duas pecinhas que eu tirei lá de dentro, as pecinhas internas. E aqui para bater tá tudo normal, tá tudo ok. Aqui, pessoal, eu coloquei ela para centrifugar aqui, ela já jogou a água fora. Agora eu vou estar só esperando ela acabar de esse tempinho, que ela gasta um tempo para começar a centrifugar, e esperar na hora que ela começa a centrifugar para ver se realmente o barulho procede ou se realmente era só aquelas pecinhas que estavam dentro do batedor que estava fazendo aquele barulho. Aí, se caso voltar a ter o barulho, a gente vai ter que estar fazendo outra análise e tentar procurar saber onde que é esse barulho, porque eu não consegui ver e eu não ouvi a questão desse barulho, eu fui só informado pelo cliente. Então, assim que ela começar a centrifugar aqui, eu vou estar mostrando se o barulho sumiu ou não. Aqui ela está engrenando aqui, ó, caçando o ponto do autuador para começar a fazer o processo de centrifugação. Ó, agora ela começou o processo de centrifugação. Aparentemente tudo indica que o barulho era por causa daquelas duas pecinhas que estavam lá dentro, que até agora não fez o barulho. Esperar ela centrifugar novamente mais um pouco. E vamos aguardar mais um tempinho aqui, ó. Se ela vai fazer o barulho. Vai ativar de novo o motor. Ativou novamente. Não fez o barulho. Tudo indica que está tudo normal. Eu vou estar relatando ao cliente o que foi encontrado aqui dentro, qual que é o procedimento que foi feito. E nesse caso aqui, como é uma visita aqui na casa da pessoa, esse tipo de manutenção, isso aqui praticamente a gente cobra só a nossa visita, porque não tem como você cobrar uma manutenção, porque isso aqui foi uma coisa muito simples. Eu vou estar passando isso para o cliente, vou estar desligando a máquina aqui, sem nenhum tipo de barulho. Aí quem tiver gostado desse vídeo aqui, já curte, compartilha, deixa seu joinha, que isso aqui é mais um serviço finalizado. Aí a gente vai estar passando as informações para o cliente, que ela, no processo de lavagem ou centrifugação, para ela ficar de olho na máquina para saber se ela não vai voltar a fazer o barulho. Isso aqui é um teste de funcionamento, então no teste não apresentou barulho. Se não apresentou, a gente não consegue identificar qual que é o defeito, porque na parte mecânica lá embaixo está tudo em ordem e na parte elétrica, nas partes aqui em cima também está tudo ok. Então esse aqui foi mais um vídeo rápido, só mostrando isso aqui está resolvido, se for esse só o problema. E se não for, o cliente vai estar ligando para a gente, se ela voltar a dar o barulho, que a gente vai estar retornando aqui e vai estar verificando novamente.